Os pintinhos são filhotes de galinha, ou seja, são filhotes recém-nascidos dessa espécie de ave. Eles são muito comuns em fazendas e granjas, onde a criação de galinhas é feita para a produção de ovos e carne. Os pintinhos são conhecidos por sua fofura e delicadeza e costumam ser muito procurados como animais de estimação por pessoas que vivem em áreas rurais. Eles também são muito importantes para a indústria avícola, já que se tornam galinhas adultas e produzem ovos e carne para o consumo humano. Os pintinhos nascem de ovos que são postos por galinhas. A galinha choca os ovos, mantendo-os quentes e protegidos para que os embriões se desenvolvam. Durante o processo de incubação, o embrião cresce e se desenvolve dentro do ovo, recebendo os nutrientes necessários através da gema do ovo. Após cerca de 21 dias de incubação dos ovos, o pintinho começa a quebrar a casca do ovo com um pequeno dente na ponta do bico. Ele usa as pernas e as asas para se libertar completamente da casca e finalmente emerge do ovo.
O processo de nascer dos pintinhos do ovo é chamado de eclosão. É um momento muito importante para o pintinho, pois é quando ele começa a respirar ar pela primeira vez e se prepara para começar sua vida fora do ovo.